categoria regular, se essa reforma passar, vão ter que se aposentar no mínimo com 65 anos de idade. Você já pensou? Uma professora que trabalha na sala de aula, dando aula a pequenas crianças, e muitas vezes à noite, no final de semana, está corrigindo os trabalhos, está fazendo os deveres de casa, para entregar para seus alunos, e tem que se aposentar com a idade dessa. A gente percebe que o governo Michel Temer quer exterminar uma parte da população do nosso país, fazer com que os trabalhadores morram antes de se aposentar. E uma coisa é certa, se a gente não lutar, a aposentadoria vai acabar. E nós, como sindicalistas, como defensores dos agricultores familiares, dos trabalhadores, a gente não pode ficar de braços cruzados. Não podemos ficar de braços cruzados. Bem, queridos pais de família, que você que é agricultor, que todos os professores, era importante que nesse momento Mirandiba estivesse unida para tirar um momento para essa caminhada, para somar com todos. Então, pai de família, mãe de família, jovens também do país. Então, que vocês tenham essa consciência, todos são convidados a fazer essa mobilização. Aqui em Mirandiba, no nosso país, em todos os lugares. Então, contamos com vocês, não somente agora, olhando, mas venham somar, participando, fazendo a diferença e dizendo não ao governo da imoralidade, ao povo, da indecência social do nosso país. E todos possam somar com a gente nesse momento. Povo de Mirandiba, Sindicato da Agricultura Familiar, convida a todos, venha para a rua, venha para a rua, vai lutar, o momento é este. Bora! Depois, bora! Não adianta reclamar, companheiros, venha